Opa, boa tarde! Boa tarde! A respeito da troca... Troca? Pode ser comigo! Eu gostaria de fazer uma troca dessa pele aqui. Mas você comprou aqui na loja? Faz uns 3 anos apenas, eu não curti o timbre. Ah, você comprou 3 anos atrás e você quer... O som não me agradou. Não agradou, você quase não usou, né? Não. Mas você quer outra pele nova? É, claro, direito do consumidor, né? Mas a pele tá um pouquinho avariada, né? Ah, só um pouquinho, né?